cidade, correndo contra o tempo, distantes no vazio. Queria que você falasse desse momento. O que significa esse momento do final da turnê Princípio? Mas que tem a ver com o momento teu, né? Da pausa, nossa, da escolha da pausa. Com certeza. Qual é o sentimento que vem, assim, pra você? Cara, se eu tivesse que resumir uma palavra, gratidão. Porque, talvez diferentemente do que normalmente se está acostumado, né, no meio cristão, a maioria dos cristãos, sejam eles pastores, figuras públicas, uhum, sejam eles pastores ou cantores, nós temos uma tendência um pouco mais pro lado do triunfalismo. E eu sou, por natureza, da minha personalidade, eu sou pessimista. Eu sempre acho que tudo vai dar errado. Então, quando eu gravei meu primeiro CD, o CD já estava pronto. Na época, eu demorei 2 anos, um ano e 10 meses para o disco ficar pronto, que é um absurdo hoje, mas na época era um absurdo ainda maior. Né? A gente está falando aqui, eu assinei o contrato em agosto de 2000, né, com a Novo Tempo, na época, e o CD só lançou em junho de 2002. Me lembro agora do DVD, o tempo que demorou para o DVD sair. Hoje em dia as pessoas estão um pouco mais acostumadas com isso, não só comigo, mas com outros artistas também, que demoram um pouco mais. Depois que eu demorei 8 anos para fazer o CD em hebraico, tudo... a perspectiva em relação à demora de produção, ela mudou um pouco, mas na época era um grande absurdo. E eu mostrei para todas as pessoas cuja opinião era importante para mim na época, todos os produtores, gente que tinha experiência. E pelo feeling que eu tive desde o momento que eu escolhi o repertório, que para a época era um repertório difícil, era um repertório muito sério, era um repertório bastante teológico. Hoje em dia, nem tanto. Né? Hoje em dia tem coisas infinitamente mais teológicas, até do meu próprio selo, do que o que eu lancei, né, o Poemas e Canções de 2002. Mas na época tinha esse estigma. Quando eu terminei de selecionar o repertório, com meu tio, que foi produtor do disco, o Williams Costa Jr., ele falou: você tem certeza? Porque você está indo para um caminho mais para um lado, né, de música para músicos, na experiência que a gente tem. Não é uma coisa muito comercial, etc, etc. E o feedback que eu tive de todos os produtores experientes, o Jadeck Santos, que dirigiu o Wallace por 8 anos, Flávio Santos, que era diretor artístico da Novo Tempo na época, né, essa galera adventista, né, que faz a orquestração de todos os discos, tem experiência. O Lineu, que foi com quem eu comecei a cantar, a produzir e tal. O próprio Evaldo também, que estava sempre Vicente, Evaldo Vicente, o Sol Maior, ligado, que estava junto ali. Feríssimo. Meio que era unânime, assim, falei: cara, o disco é lindo, é maravilhoso, mas dificilmente você vai ter sucesso comercial. E eu lembro até na época o diretor-geral da Novo Tempo, já falecido, o pastor Milton Souza, tive uma conversa com ele em agosto. Né? Saiu em junho, em agosto, ele tinha acabado de assumir a diretoria, e ele me perguntou: e aí, quais são os seus planos? Eu falei: cara, eu vou me aventurar. Acabei de me formar na universidade, na faculdade, se formado em letras. Eu dei a Deus 2 anos. Vou dedicar 2 anos da minha vida para ver o que acontece. Uhum. Vou mergulhar mesmo nesse negócio de cantar, viajar, aceitar tudo quanto é convite. E nesses 2 anos eu fiz, em média, 180 apresentações por ano. E eu falei para ele: eu vou me aventurar. E depois, qualquer coisa, eu volto, eu sigo a carreira acadêmica, que era o projeto de vida que eu tinha para mim, etc, etc. E eu lembro vividamente que ele olhou assim para mim e falou assim: olha, ele usou exatamente essas palavras: olha, eu acho bom você talvez trabalhar um pouco, sim. Porque acho que não vai dar pra viver disso, não. Dois erros. Primeiro, me desanimou. O diretor da instituição que produziu o disco me desanimando em relação à possibilidade de viver disso. Segundo, música não é trabalho. O famoso estigma que trabalhar com música não é trabalho. Então, eu realmente esperava lançar esse disco, que ele tivesse alguma repercussão dentro da denominação, da Igreja Adventista, e eu não contava sequer com a possibilidade de gravar um segundo álbum. Esse lance de quebrar a barreira do teatro veio através do Loop Session Friends. Né? A gente começou o Loop Session Friends como um projeto para teatro. O Loop Session Friends, pra quem não sabe, é um projeto do Mauro Henrique, da Oficina G3, capitaneado por ele, com a participação do Guilherme, do Rosa de Saron e do Leonardo Gonçalves, que também fez muito sucesso. Sim, foi incrível. Uhum. A repercussão disso foi incrível. E calhou da gente conhecer o Jefferson Rocha, uhum, que é o Jeff da Toca Produções. E aí, quando ele lançou o projeto pra gente fazer 33 eventos do Loop Session Friends em teatros, 3 por mês, a partir do mês de fevereiro, né, janeiro não, a partir de fevereiro, no Brasil,
É, aí eu falei, nossa, ele já fez toda a pesquisa das casas, já fez toda a pesquisa dos teatros, quais são os teatros viáveis, etc, etc. Já tá com os contratos todos fechados, etc. É, eu falei, bom, vou aproveitar que ele já fez todo o dever de casa para isso e ver se eu não consigo fazer menos praças. Uhum. Menos, eu pensava que fosse ser menor do que o Loop Session Friend, né? Ah, eles vão fazer 33, eu vou fazer 20. Uhum. Não é possível que a gente não consiga fazer 20, entendeu? Aí os meus 20 viraram 33. Exatamente 33. A gente vai terminar com 33 sessões da turnê princípio. Hoje é o 33º evento. E no Vivo Rio, foi uma coisa que apareceu também aos 47 do segundo tempo, praticamente, né? A gente tava já com a data bloqueada pro terceiro dia no Teatro Bradesco. E é uma coisa que o Hugo já vinha falando pra mim bastante, é que eu deveria fazer um evento que fosse maior, porque ele é o cara que sempre acredita que eu posso fazer uma coisa diferente, que me puxa fora da minha zona de conforto. Outro degrau, outro degrau. Tenta, faz, o evento ele dá certo, vai dar certo, faz num lugar maior, é diferente a sensação quando é mais gente cantando, porque a minha proposta inicial era fazer em teatros de 500 a 800 lugares. O maior teatro ia ser o Teatro Bradesco de São Paulo, que foi onde foi feita a gravação. E isso, na minha opinião, já correndo um risco absurdo de não dar certo. Então era pra ser de 500 a 800 lugares a princípio. Por que da pausa? E se tem alguma coisa assim pra depois? Pra galera ficar numa expectativa? Porque depois daquela reportagem na Veja, ficou essa coisa de vai encerrar a carreira. Não, então, criou-se uma expectativa nisso, né? É muito importante a gente tocar nesse assunto, porque assim, uma coisa foi o título da matéria, outra coisa foi a entrevista. A entrevista foi super fiel. E não é que o título foi errado, mas é que quem não lê, quem não leu tudo, não entendeu. Então, tipo, o título era, o subtítulo era, como que é? O subtítulo era Vou Parar, Não Sei Se Volto. Na verdade, a afirmação, quem leu a entrevista completa e tá fiel ali no artigo da Veja, o que eu falei é, vou parar por um ano. Aí perguntaram, mas você volta depois desse ano? Eu falei, não posso prometer que vou voltar, porque em um ano, no exterior, muita coisa pode acontecer. Mas fiz questão também de dizer, não estou prometendo também que eu não vou voltar. Entendi. Em relação a 2018, não estou fazendo afirmações. Câmeras assim, microfones pra você. Fique à vontade pra mandar um recado pro teu público e o desejo nesse fechamento de um recado, de algo que você queria passar pra galera. Bom, pra mim tem sido uma jornada incrível esses últimos 15 anos, né? Viajando e cantando com o meu repertório solo. Se eu falar mesmo, de estrada mesmo, porque desde quando eu entrei no Coral Jovem Viasp e no Grupo Pão de Vida em finalzinho de 1994, já viajo todos os fins de semana para cantar, então são 22 anos basicamente de estrada. E o sentimento realmente é de gratidão, né? Um ciclo está se fechando. Na verdade, a gravação do DVD já foi o fechamento de um ciclo do ponto de vista de repertório. E com essa turnê, poder levar a experiência do que foi o DVD, né? Melhorada até, porque a banda está muito mais entrosada, o repertório está mais amarrado. Poder levar isso para aproximadamente 33 mil pessoas que assistiram ao vivo, estiveram em algum momento da turnê princípio. A única palavra que descreve esse momento para mim é gratidão. Gratidão a Deus, por mesmo sabendo quem eu sou, me usar para tocar a vida de pessoas. E gratidão também a todas as pessoas que compraram o ingresso, entenderam o desafio, sem saber o que esperar, porque nunca havia sido feito nenhuma produção assim sistemática, organizada assim, em teatros. E um ingresso muito mais caro do que costumeiro, normal, dentro do segmento, em casas que as pessoas não estavam acostumadas a ir, a frequentar. Então, gratidão a Deus em primeiro lugar, literalmente por me usar, apesar de me conhecer, apesar de saber quem eu sou. E gratidão a todas as pessoas que contribuíram, que investiram com isso. E o sentimento agora, nessa última noite, não é de tristeza, não é de saudade, não é realmente de gratidão por isso sequer ter existido. Né? Pelo meu ministério existir, por essa turnê ter existido, e eu acho que é isso que todos da equipe estão sentindo nessa noite também. Eu cantarei.